E aí galera, tudo bem? Para quem não me conhece, sou o André da equipe Especiais. Estou aqui hoje para mostrar para vocês a mais nova técnica de pinturas que vem crescendo no Brasil, o WTP ou o Water Transprint. Confira nos vídeos aí. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Gostaram dos vídeos? Loucura, né? Então não perca, acesse o link aqui e se cadastre, que temos vagas abertas para novas turmas. Corram! I said I'm moving too far.